Do a rum dance. Remember that lady who is fasting. If you do the rum dance, say a prayer. Aí, pô, nós não vamos te ter hoje, né? Toda a gente é que me chama, pô. Tu vai pedir a chocata aí, te pedir Bati, pô. Eu ia, te chocar, cara, que isso, né? O cabo de onde é isso, da trote. É, né? E trate o que tinha o meu lápis de ter o diálogo, se tinha um trato, né? É, Hätte schon gern, er wollte es nicht. Und ihr habt es, es geht ja gern, oder? Sei denn, wie darf ich nur mit der Oitschak ja vorne nach? Rum dance time! Should they get underway? Everybody's welcome to come and join! Singers, we'll let Jenny Gosper take the first song and then have your songs ready for four songs. Lila, welcome. Watch it fall, young people, we need more young people out there.